Salve, salve galera, aqui é o Vinícius Ferreiro do canal Bitnube, tudo bem com vocês? Então galera, no vídeo de hoje nós iremos falar um pouquinho, na verdade nós iremos falar muito sobre a Bitblox Finance, né? Para quem não sabe, essa plataforma é uma exchange descentralizada que tem toda a liquidez da PancakeSwap, né? E além disso, ela é uma plataforma de farm, né? Onde você consegue fazer investimento e obter rendimentos. Lá dentro você tem duas opções, né? Você tem os stakes e tem as farms. Uma é feita em pares e outra... Outro, você bloqueia uma moeda só e ali você consegue ter rendimentos fazendo esses aportes sem perder o seu aporte, né? Você consegue destravar as suas criptomoedas depois e é sobre isso que nós iremos abordar nesse vídeo. Nós iremos fazer o passo a passo de tudo isso e além de explicar algumas coisas sobre a plataforma. Então, se você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, já vai deixando o like aí embaixo. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e gosta do mercado cripto em geral, né? E também não se esqueça do sininho, porque o sininho é muito importante para que você não perca os nossos próximos vídeos, tá bom? Sempre que você ativa o sininho você acaba recebendo um aviso quando a gente lança vídeo novo e se você não ativa o sininho você acaba vendo o nosso vídeo muito atrasado e acaba perdendo o conteúdo ou às vezes perdendo aquele time que possa fazer ali você entrar no projeto que você gosta ou alguma coisa do tipo. Então ativo o sininho aí também. Galera, eu já vou abrir aqui o site, né, da BBK Finance e vou mostrar para vocês. Na verdade é Bitblocks Finance, né? BBK é o nome da moeda, mas é Bitblocks Finance. Lembrando, todos os links vão estar na descrição. Eu já tenho um roteirinho aqui também. Eu vou tentar seguir ele de forma um pouco mais rápida, né? Mas eu recomendo se esse vídeo ficar muito comprido que vocês assistam ele em 1.5x ou 2x para você conseguir pegar todo o conteúdo e não perder, tá? Porque tem muita gente que às vezes assiste o meu vídeo pela metade, comenta uma dúvida que eu falo: "Pô, falei no vídeo". Então, recomendo que vocês aumentem a velocidade do vídeo, às vezes, para você conseguir pegar todo o conteúdo em menos espaço de tempo, beleza? E aí você volta pela velocidade normal quando chegar no conteúdo que você acha mais importante ou que você não entendeu. Bem, vamos voltar aqui com o roteiro. Já tá aberto aí, já tô mostrando para vocês. Vamos começar aqui com um breve resumo do roadmap. Ele já tá aberto aqui em cima, mas ele também tá aqui no site da Bitblocks Finance, tá? Então o roadmap ele mostra o que já foi feito na plataforma e o que ainda vai ser feito. Então, aqui nós vemos coisas que já foi feitas, tá? Que tá marcadinho e essas coisas aqui. Aqui, em branco são as coisas que vão ser feitas ou que estão sendo feitas, tá? Então aqui nós já vemos algumas informações bem legal. Foi listado no Blockfolio, que é um aplicativo para você gerenciar os seus ativos, né? Monitorar os seus ativos, a sua carteira de investimentos cripto. Uh, listado também no Dapp Radar, que é uma aplicação que mostra diversos dapps, né? Diversas aplicações é, que rodam em cima dessas dessas redes, Binance Smart Chain, é, é, do Ethereum, da Matic, enfim, tem várias redes nesse sentido. Essa daqui que roda em cima da Binance Smart Chain e já já nós vamos chegar nos requisitos onde eu vou explicar um pouco mais sobre isso. Então, aqui é, tem mais algumas coisas sobre redes sociais. Ah, vai ser listada na Trust Wallet, isso é legal para as pessoas que querem é, ver o seu saldo ali, utilizar as aplicações pelo aplicativo Trust Wallet, né? Ele é muito mais útil no celular do que o Metamask no celular, por experiência própria eu percebi isso, beleza? Ah, listado no CoinGecko e no CoinMarketCap, isso traz uma exposição para o projeto também, né? Assim como o DAP Radar traz uma disposição para o projeto e também possibilita que você monitore ali o histórico eh, faça às vezes alguma análise gráfica ali porque mostra os gráficos de valor e tudo mais então também ajuda na sua no monitoramento do projeto para você analisar beleza aqui nós temos uma coisa bem legal que é 4% de burn, né? Que é, é o famoso, a famosa queima de tokens, né? Então, eles possuem um sistema, um mecanismo de queima de tokens que usa as taxas de 4% para queimar o token BBKFi. Desde já, eu vou explicar que essa plataforma ela possui basicamente dois tokens principais, né? BBKFi, que é o token de governança da plataforma, vamos dizer que é o token que circula, que movimenta toda a plataforma, tá bom? É o, inclusive, é o token de rendimento. Tudo que rende para você, rende em. BBK Fire. e tem o token WBBK que nada mais é do que a moeda BitBlocks, né? Transformada para a rede da Binance Smart Chain é feito é como se ela tivesse inserida na rede Binance Smart Chain. Você até tem um mecanismo para você fazer isso com as suas moedas e ela se torna a Rapid BBK, né? WBBK. Então, são esses os dois tokens principais. Claro que tem muitas outras moedas aqui para você fazer o seu investimento, mas essas são as duas principais da plataforma. E aqui eu vou falar mais duas coisinhas que é bem interessante: NFT Marketing, né? Então, é legal ter um mercado de NFTs. A Binance Smart Chain já tem muitas soluções de tantos colecionáveis como games, como, sei lá, NFTs que dá bônus e alguma coisa, é, seria legal sim ter mais um mercado de NFTs, né? Já existem alguns como a OpenSea, como a Alt Markets tem, se não me engano, é esse seu nome, tem mais alguns outros, mas seria legal também nós temos nessa plataforma, inclusive seria muito bom para o projeto em si da Bitbox Finance, né? Temos, vamos ter aí também os IFOs, Vinícius, o que, que é IFO? É Initial Farm Offering, ou seja, uma oferta, oferta inicial o lançamento, é, um lançamento inicial de algum projeto né, através dos sistemas de farms então, como isso vai funcionar? Ao invés de você comprar o projeto ali, na, como se fosse um ICO, na verdade você vai fazer stake dele. Ao invés de você receber a BBKFi, né, o token de conversão da plataforma, você vai ali receber esse token que está sendo lançado através aqui dessa plataforma. Então você não perde o seu investimento inicial também. Você bloqueia ali um valor, seja é, dependente do que for, qual for o requisito, né? Tem, eu acredito que cada um vai ter um requisito, mas geralmente é um LP, ou seja, liquidez de algum desses da própria BBKF com alguma moeda grande. E ali você vai bloquear esse saldo, mais ou menos assim, e vai receber rendimentos nesse novo token. Depois, se você não quiser mais, você vai lá e desbloqueia o saldo e usa para que você quiser. E receber os rendimentos daquele período do token que estava em lançamento. Então, essa proposta de IFOs também é bem legal, porque você não deixa né, de. Você não abre mão do seu investimento inicial. Bem, já falei bastante aqui pelo roadmap, mas recomendo que vocês deem uma olhada depois, tem mais algumas coisas interessantes aqui. Vamos falar um pouquinho aqui. Do, das duas auditorias tá, virem isso que que é auditoria é um sistema que uh, são plataformas que verificam todos os contratos né, uh, dessas plataformas Dapps, né, e procuram erros, procuram problemas e inclusive elas dão pontuações de análise né, no caso aqui a Certic ela dá pontuação, uh, a pontuação atual da Bitbox uh, Finance ela tá em 81, uh, se você for procurar aqui, uma pontuação talvez baixa, né, seja o sentimento social que uh, às vezes é uh, a impressão que a, que a comunidade tem sobre aquele projeto, mas isso é facilmente resolvido, às vezes com marketing, com o, a comunidade crescendo. Então, pelo que eu entendi, é isso daqui. E aqui também no Rate que é outra auditoria aqui nós vemos se ele foi se ele passou por cada etapa então ele faz 21 análises aqui né olha 21 pontos diferentes do contrato e ele passou pelos 21 então isso são pontos que traz um pouco mais de confiabilidade para o projeto na qual você está participando isso é muito bom que tenha esses certificados né essas auditorias porque é, são profissionais que analisam o projeto e apontam alguns erros alguns pontos que podem melhorar inclusive até auditoria servem para isso né às vezes a pessoa passa por um projeto passa pela auditoria não passou em determinado ponto, ele já sabe onde tem que melhorar e aí ele vai lá da próxima vez e passa na auditoria. Aqui já vimos duas auditorias, aparentemente está tudo certo, não vi erro nenhum ali é, superficialmente, mas vocês podem ler mais a fundo as auditorias. Então é interessante que tenha pelo menos aí duas, é bem legal, porque são duas empresas diferentes também fazendo a análise desses contratos. Vamos descendo aqui vamos começar aqui com os requisitos para participar né, da BitBlocks Finance, para conseguir aqui é, realmente fazer algum tipo de investimento. Investimento nessa plataforma, eu vou mostrar tudo para vocês, né? Como vocês fazem investimento em farms utilizando LP, né? Utilizando liquidez. Vou mostrar como vocês participam aí do Blocks Factory, né? Que eu posso chamar de stake, né? O stake pool fica um pouco mais fácil de entender. E também vou mostrar como vocês desfazem tudo isso, como sacam o um rendimento. Enfim, vou passar todos os pontos nesse vídeo. Vocês podem olhar aí pelo roteiro, né? Vamos os requisitos que é a parte inicial, né? Se você já tem uma noção um pouco maior, você pode colocar o vídeo um pouco mais para frente ou um pouco mais rápido aí, depende do que você acha melhor, mas acompanha o conteúdo que vai ser legal, inclusive no final eu vou falar do Impermanent Loss uh, do sistema de queimas, vou explicar o APR que são algumas coisas também bem importantes mas vamos lá, Metamask com a rede Binance Smart Chain, Vinicius eu não tenho Metamask nem a rede Binance Smart Chain cadastrada, vai estar tá o link na descrição de dois vídeos né, um passo a passo do Metamask e outro de, de como registrar a Binance Smart Chain no Metamask, tá bom? Então tá os dois vídeos aí na descrição, você vai de saldo em BNB. Cada rede, né? Cada rede que funciona essas aplicações, você precisa da moeda corrente da rede para pagar taxas de qualquer coisa, né? Seja pagar taxas de aprovação de contrato, seja pagar taxas de exchange, você vai pagar ali utilizando a BNB, né, que é a taxa de rede. Então, tudo que registra na rede blockchain, você vai precisar pagar taxas. Esse é o lado teoricamente ruim, o lado bom é que tudo fica registrado no blockchain, você tem uma segurança bem maior nessas plataformas, permitindo que você faça negociações descentralizadas, né? As moedas, às vezes, só saem da sua carteira quando você realmente eh, executa a negociação. Então, você não precisa enviar seu saldo para uma corretora. O Metamask é a sua carteira, beleza? Uh, saldo em BBK -Fi porque o par que nós iremos utilizar nesse vídeo é BBK e WBBK, né? Eu vou explicar para vocês como uh, você pode escolher vários pares disponíveis nas farms. Eu vou escolher esse, BBK e WBBK porque vai ser até mais. É, vai ser melhor para mim explicar também como você adquire cada moeda dessa plataforma. É, formas de obter BNB e mandar para o Metamask. É, vou colocar aqui duas formas principais. Primeiro, P2P. Isso envolve pessoas de confiança. E o P2P precisa enviar para a BEP20. tá? Isso possibilita que você compre saldos menores, tá? tipo 20 reais, 30 reais, 50 reais em BNB e consiga mandar para o seu Metamask. Tá? A segunda forma seria é, criar uma conta na Binance e comprar BNB na Binance na Hora de você for sacar o seu BNB, você tem a opção de sacar via BEP20, tá? Você tem a opção BEP2 e BEP 20. Você tem que sacar via BEP 20 para conseguir mandar pro Metamask. Se você fizer sacar por algum outro método e mandar pro Metamask na rede Binance Smart Chain, vai dar errado, tá? Então, BEP 20 é a rede Binance Smart Chain, então você vai sacar via BEP20 para o seu Metamask que tenha a rede Binance Smart Chain cadastrada, tá? E lembrando, galera, se tem alguma confusão a ah, qual rede eu devo usar. Em a plataforma, é, cada plataforma tem sua rede, cada plataforma, cada rede tem a sua moeda de circulação, cada wallet funciona um número de redes, então eu vou deixar um vídeo na descrição, tá? Onde eu abordo alguns erros que as pessoas cometem ao entrar nessas, nesses sistemas DeFi, né? Nessas plataformas, nessas aplicações descentralizadas. E recomendo que você assista aquele vídeo que eu vou deixar na descrição, porque é, pode evitar que você cometa erros se você está entrando nesse mercado agora, tá? Então, formas de obter a WBBK. Como eu disse para vocês, a WBK é a BBK, só que na rede da Binance Smart Chain. Então, você pode comprar através da própria Bitbox Finance ou você pode fazer a transferência, fazer o cross-chain, né? Que você vai usar esse bridge. Eu já vou explicar para vocês como vai funcionar isso aqui. Então, eu já expliquei as duas formas, são basicamente essas. Tem P2P também, mas... Ou compra aqui usando o BNB, tá? Na Bitbox Finance Ou faz o Bridge Troca da a sua moeda é, BBK da rede convencional para moeda WBBK da rede Binance Então vamos começar aqui falando do Bridge tá? Então o Bridge é, essa, é esse site aqui Onde você pode escolher trocar BBK por WBBK ou fazer a troca inversa. Você quer tirar as suas BBKs da rede Binance Smart Chain? Você pode fazer a troca inversa, né? Então ficaria de WBBK para BBK. Vamos simular aqui: BBK para WBBK, como se eu fosse, né? É, tirar minhas moedas da wallet convencional da BitBlocks e mandar para a rede Binance Smart Chain. Aqui embaixo eu preciso colocar o meu endereço da Binance Smart Chain, tá bom? Se eu for fazer o procedimento inverso, né? Aqui embaixo eu vou precisar colocar o endereço da minha moeda, da moeda BBK tá bom então aqui tá bem explícito tá é, da moeda. E se eu for pegar, receber a WBK eu preciso o um endereço para enviar tokens. Então, por isso, essa é a diferença. né BBK é a moeda, WBK é o token da moeda representada na Binance Smart Chain. Bem, vamos lá, BBK para WBK vou pegar meu endereço aqui, só para simular para vocês. Copio meu endereço do Metamask e colo aqui. Beleza, seleciona que ele tem alguns avisos bem importantes. Pede para você não utilizar em hipótese alguma o é, wallet de corretora Então você vai precisar baixar a sua wallet O seu Node Wallet da BBK mesmo Ter as suas moedas ali Ou até mesmo alguma, alguma aplicação, né? Talvez, eu não sei se ainda tá lá Mas estava na, na Wallet Record celular Não sei se ainda está mas resumindo você precisa de uma wallet de verdade e não de moedas na corretora tá bom se você tiver dúvidas nesse sentido né de como conseguir a sua wallet verdadeira da BBK vocês é, entrem no grupo do Telegram que vai estar aí na descrição da Bitblocks lá vocês podem tirar os resta o restante das suas dúvidas tá então aqui tem alguns avisos coloquei aqui meu endereço no qual eu vou receber né, meus tokens, né? Então eu preciso dar o endereço do meu Metamask na rede Binance Smart Chain. Coloco SELECT. Aqui aparece o um endereço para mim enviar as minhas BBKs. Então eu vou fazer o quê? Vou pegar lá, abrir a minha carteira, vou enviar as minhas BBKs para esse endereço. A ah, quantas eu posso enviar? O mínimo é 20 mil, tá? Mínimo 20 mil BBK para você enviar para esse endereço para você fazer esse crosschain e você precisa pagar uma taxa de mil BBKs. Então, se você quer receber 20 mil é, BBKs, WBBKs, né, no seu MetaMask, você precisa enviar aí 21 mil BBKs para esse endereço que está aqui. Você enviou a, até 24 horas depois, você vai receber os tokens na rede BEP20, como vocês veem aqui é na rede que é a rede aqui do MetaMask da Binance Smart Chain. Beleza? Então, mínimo 21 mil tokens, 20 mil. Que é o mínimo e mil de taxas? Tá? Inclusive, tá aqui as observações: conversão de BBK para da WBK ou inverso. Você pode fazer o, o caminho inverso que eu acabei de mostrar também. É só selecionar aqui, ó, o caminho inverso. Aqui eu vou colocar o endereço da minha moeda, né? Se eu quero tirar ele da Binance Smart Chain e mandar para minha carteira, eu tenho que colocar o endereço da minha carteira, o endereço no qual eu vou receber, tá? Vou colocar em select. Vou até simular aqui com o endereço errado. Ele não foi, né? Mas enfim, vai ser o mesmo procedimento, tá? Acho que não, não vai ter muitas dúvidas nesse sentido. Mas lembrando que vocês têm o um grupo no Telegram da BitBlocks. O men de conversão é 20 mil mais 1 mil de taxas, tá? O prazo de conversão é de até 24 horas. Agora vamos entrar um pouquinho aqui nas farms, tá? O que a gente precisa fazer para participar das farms? Vendo aqui em farms, né? Tem várias opções. E lembrando que você precisa conectar aqui a sua MetaMask. Na, na plataforma, aqui em cima aparece Connect, você vai escolher MetaMask ele já vai conectar. Pronto, o meu já conectou aqui. Beleza? Eu desconectei e conectei rapidinho para vocês verem. E aqui, ó, tem bastante farm para você escolher, tá vendo, ó, Cada uma tem um par, BBKFI e BNB, BBKFI e BUSD, WBK e BBKFI, WBK e BUSD. WBBK e BNB, enfim, tem várias, várias. Agora eu vou mostrar para vocês como vocês compram alguma dessas moedas, né? Ou a BBKFI, ou a, a WBBK, né? Ou qualquer outra criptomoeda como você negocia. Você vai vir aqui em Trade é, Exchange. E por aqui eu escolho primeiro a moeda que eu vou pagar. Ou seja, se eu tenho saldo em BNB, eu vou pagar com BNB. Se eu tenho saldo em BUSD, que é o que eu tenho saldo aqui, eu vou pagar em BUSD. Então vamos lá, eu quero comprar. É, vou colocar aqui que eu quero comprar BBKFI eu tenho até uma fraçãozinha aqui eu quero comprar 5 dólares em BBKFI BUSD é uma stablecoin dessa rede né stablecoin de dólar então eu consigo comprar 5 dólares em BBKFI vale 44 e quatro aprovo o contrato né muitas vezes você precisa aprovar um ou dois contratos e para isso você paga taxas em BNB por isso que eu falo você sempre precisa de BNB para fazer qualquer coisa vamos supor que você mandou BUSD para o MetaMask e você quer agora ah, agora eu vou pegar BNB para me pagar as taxas você não consegue porque porque você não tem taxa né você não tem moeda para taxa então é sempre a primeira moeda que você envia para qualquer uma dessas redes é a moeda de taxa da rede tá se é na rede Ethereum é Ethereum se é na rede é, Binance Smart Chain é BNB, se é na rede Matic é Matic, né? Então, em qualquer rede, você procura aí a moeda principal da rede. Vou confirmar aqui, vou pagar essa taxa. Aprovei o contrato, né? Primeiro você aprova o contrato, depois você faz o swap, ou seja, a troca. E lembrando que a rede às vezes está bem rápida, às vezes ela está um pouquinho lenta, às vezes você precisa colocar um pouquinho a mais de gas, né? um pouquinho a mais de taxa, mas eu vou abordar essas questões em algum outro vídeo aqui no canal que eu vou explicar isso um pouco mais a fundo. Então aqui eu vou ter que ficar aguardando e esperar a troca acontecer. Pronto, foi aprovado aqui primeiro, né? Aprovei o contrato BUSD. Pronto, agora eu vou clicar em swap, ou seja, eu vou fazer a troca, né? Aquele me dá um resuminho do que vai acontecer. Eu coloco confirme swap. Eu vou trocar 5 BUSD por 44.62 BBKFI. Confirmando a troca, aparece aqui no MetaMask de novo para me confirmar. E confirmar. Agora eu tenho que aguardar também a confirmação dessa troca. né? Quando a rede está rápida, isso acontece em segundos. Quando a rede está alerta, pode demorar até minutos, às vezes horas. né? Aí às vezes você compensa mais se aumentar um pouquinho o gas. Então fechei aqui. Ele confirmou aqui em cima que o swap foi feito. tá vendo? Confirmado. Swap de 5BUSD para 44 BBKFi, Então agora eu tenho mais ou menos 5 dólares em BBKFI. Vou voltar aqui para a farm. Agora eu vou escolher a farm que eu vou participar. Vocês podem participar de qualquer farm que você deseja, tá? Lembrando que você precisa de saldo equivalente nas duas moedas. Vinícius, o que isso quer dizer? Se eu tenho ali 5 dólares mais ou menos em BBKFI, eu precisaria nessa farm aqui de mais ou menos 5 dólares em BNB, nessa outra aqui de mais ou menos 5 dólares em BUSD. Então sempre é em par. Exemplo, se eu aqui eu quero colocar WBBK e BBKFI, o que, que eu tenho que fazer? Preciso de 5 dólares em uma e 5 dólares na outra. Se for, a ah, venho, eu quero colocar 10 dólares de cada, tem que ser 10 de de cada, tá bom não pode ser tipo 15 de uma e 5 da outra precisa ser o é, um valor equilibrado em relação ao dólar senão você não consegue fazer isso e é de acordo com a contação do momento que você estiver fazendo isso beleza então aqui eu posso pegar e comprar BBK também através do trade tá em exchange aqui ó eu não vou comprar BBK eu vou fazer a, outro, a outra farm ali eu ia fazer uma mas vou fazer outra mas você pode muito bem comprar BBK ó WBBK e BBKFI você pode negociar qualquer uma das duas lembrando que você sempre precisa ter BNB de taxas, porém você pode negociar aí é, pagar com qualquer outra moeda. Você pode pagar com BUSD, eu posso pagar é, WBK com BBK. fi pode, então aqui você consegue fazer todas essas trocas, tá bom? Tem taxa de trocas, tem e também tem a taxa de rede. Isso é inerente à própria Pancake, que é a, a corretora principal onde guarda todas as liquidez beleza? Então vou voltar aqui para o Home, vamos para Farm quero participar dessa farm aqui, ó, BBKFI e BUSD, porque eu sei que eu tenho 5 dólares em BBKFI e tenho mais alguma coisa em BUSD, né? Eu tenho uns 45 dólares em BUSD. Então vou aprovar o contrato da farm que eu quero participar, né? Mais uma vez pagar taxa de aprovação de contrato. Isso que é ruim, mas é, é, é bom porque te traz mais segurança. E lembrando que isso é só a primeira vez, tá? Você só aprova o contrato uma vez. Aqui para baixo eu tenho alguns contratos que eu, que eu já aprovei antes, né? Nesse aqui não, eu tenho aqui na, na Block Factor. Contratos que eu já aprovei antes, eu não preciso aprovar de novo. tá? Então eu aprovei o contrato, agora o botão mudou, né? Tá vendo que tem stake? Porém, eu ainda não consigo colocar nada em stake. O que eu preciso fazer? Criar o LP. Então aqui como está no tutorial, né? Eu preciso possuir. Eu só mudei aqui. No caso não é WBK, eu vou usar o BUSD, tá? O par. Então aqui seria BUSD. Mas no caso você precisaria aí é, de saldo nas moedas que você vai participar do par, beleza? Fazer o LP primeiro. Então eu aprovei aqui o contrato. Agora eu preciso fazer o LP, né? O LP é a liquidez daquele, con da, daquele contrato, né? Daquele par. Então eu clico aqui em cima, tá vendo? Ó? Uh, clica aqui, BBK FI, BUSD, LP, V2 então um clique aqui, ele vai me transferir para uma página onde eu faça o LP desse par né? eu posso acessar por outras formas mas a, essa forma é a mais prática mesmo então no caso eu quero colocar 45 é, BBK -fis, eu quero colocar todos os BBK BBKFI vai me pedir 5 é, BUSD se fosse da BBK e BBKFI e eu me pediu o equivalente em dólar no caso da WBK, entendeu? Então é sempre o equivalente nas duas moedas. Eu, eu comprei mais ou menos 5 dólares BBKFI, preciso de mais ou menos 5 dólares para colocar a liquidez. Escolho, né, a quantidade que eu quero, beleza? Clico em supply, confirmo supply. Então aqui eu estou inserindo, criando um LP, né? Criando uma liquidez nesse par. Então beleza, está criando, transação foi mandada para o blockchain, eu preciso aguardar a confirmação dessa transação. E pronto, foi a só alguns segundos, ele já confirmou aqui em cima. Eu posso fechar isso aqui, como vocês podem ver. Ó, foi adicionado e aqui embaixo já apareceu minha liquidez. Beleza? Então aqui eu criei a liquidez. Agora eu preciso fazer o que? Colocar essa liquidez, que nós chamamos de LP, dentro da farm. Para isso, eu vou voltar novamente em farms, eu deixei aberto aqui em cima. Vou lá na farm que eu escolhi. Agora eu clico em stake e agora eu tenho aqui, tá vendo? Eu tenho 14,74 LP. Então eu pego do, duas quantidades né, equivalentes da moeda, elas vão se transformar numa uma quantidade só. Pega duas moedas, elas se transformam em LP daquele par. Então, por isso que o nome é LP do par BBKFI e BUSD, como vocês podem ver aqui. Né? Então eu tive 14,74 desse LP. É, não se preocupe com essa nomenclatura que é um, eu não sei exatamente como isso é calculado, tá? Mas é, é como se fosse a sua representação na liquidez daquele par, tá? Então coloquei aqui. Quero colocar tudo, máximo. Confirmo. Agora vou confirmar de novo. E lembrando, toda vez que eu confirmo ali no Metamask eu pago taxa de rede em BNB, tá? Então é bem importante que vocês tenham essa ciência, né? Que você precisa de BNB para sempre pagar essas taxas. Então, se você vai fazer pela primeira vez, eu recomendo às vezes, sei lá, pelo menos uns três dólares aí em BNB só para você pagar essas taxas, Não É recomendado que você tenha mais que isso, né, para sempre ficar um pouquinho mais para você desfazer depois, mas para você entrar, pelo menos acho que uns 3 dólares você consegue fazer todo esse procedimento a primeira vez, tá? Na segunda você vai gastar me com menos taxa, porque você não precisa ficar aprovando todos os contratos de novo, tá? Só contratos novos, só coisas que você Forem fazer novas. Então agora eu preciso aguardar. Se você quer saber se foi confirmado ou não a transação, você pode abrir o Metamask vem em Active, né? E aqui tá pendente ainda o meu depósito, né? O meu depósito de LP aqui ainda tá pendente. A ah, Vinícius, eu não quero que demore muito, tá demorando muito. Eu quero acelerar isso aí. Você pode, clica aqui em acelerar. E aqui ó, é a taxa que você pagou antes. Taxa de transação 0,00. É, esse número aqui, 0011. 88 Ethereum. Tá o um nome de Ethereum, mas é BNB, na, na verdade. né? Você pode vir para avançado e aumentar um pouquinho o gás. tá? em 5,5. Eu posso colocar em 6. Ele aumenta um pouquinho mais. Era, era 11,88, agora ficou 12,96. Posso clicar em salvar. Então, quanto mais gás eu pago, mais taxa de rede eu pago, mais rápido acontece minhas transações. Viu? Já confirmou. Então, é, eu recomendo que vocês ah, fiquem atentos nisso, né? Mas não paguem taxas absurdas. Esperem um pouquinho, às vezes, que não vale a pena se aumentar muito a taxa. Então, ali eu aumentei só de 5,5 para 6 no Gas, né? Ele aumentou só uma fraçãozinha de BNB e já foi mais rápido. Pronto. Conseguir confirmar, mas eu recomendo que vocês realmente esperem um pouco mais, a não ser que seja demorando muito. Aí vocês vão lá e acelerem a sua transação. Já fica aqui uma dica bem legal para vocês. Monto o meu stake, tá aqui dos meus 14,74. E lembrando, tá, tem coisas bem importantes aqui para gente saber: primeiro, que algumas farms possuem FII de depósito, ou seja, se você depositou 20 dólares mais ou menos no total, né? Sim, que você depositar o LP, ele vai comer uma taxa de 4%. Não são todas, como vocês podem ver, né? Quando você participa de uma, de, uma, de uma farm que envolve as moedas da plataforma, né? BBK Fire ou WBBK, geralmente você não tem taxa, tá vendo? Você não tem feed de depósito. Mas quando você vai participar de umas farms, é, de, um, de uns pares... É, que não tem muito relação com a plataforma em si, né? Que nem DAI e BUSD, vocês têm sim uma taxa. Cada uma tem o seu rendimento, como vocês podem ver, ó, cada farm tem um rendimento e também cada farm tem uma taxa, né? O, o, geralmente ou é 4% ou é 0%. É, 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 bem, é bem importante vocês ficarem atentos a essa taxa. Então ele tira a taxa do que? Do seu LP. Se você colocou 100 LPs, ele vai tirar 4%. LPs ali de taxa, quando houver taxa. Nesse meu caso aqui não houve taxa alguma. A ah, Vinícius, para que essa taxa? enfim essa taxa é utilizada para a queima dos tokens WBBK e BBKFi eu vou explicar isso no fim do vídeo mas essa taxa ela é utilizada aí para trazer um ecossistema financeiro mais atrativo para a plataforma e, e reduzir a quantidade de tokens de circulação no mercado tá eu já vou explicar essa parte de queima no final voltando aqui para a parte né então aqui nós já fizemos tudo né nós é, tivemos o nosso BBK nós conseguimos BBKFi e BUSD depois nós fizemos o LP, né? Clicando aqui, ó, depósito aqui aparece nos envia para a página de criar o LP. Uh, nós colocamos o nosso LP na farm clicando em stake, beleza? Então ali a gente já está rendendo, né? Inclusive está aqui meus rendimentos, ó. BBKFI ganhos. Eu ganhei 0.002 BBKFI. Então já está tendo rendimentos. No momento eu não tenho nenhuma BBKFI, né? Porque eu coloquei tudo ali na liquidez. Deixa eu ver se aparece alguma aqui, ó. BBKFI. Eu, eu tenho, eu tenho no final lá, sei lá quantos zeros tem aí. Tenho dois. Então eu tenho quase nada. De BBK Fire. Se eu clicar em Harvest, eu vou sacar os meus rendimentos. E sim, vou pagar taxas de rede para sacar esse rendimento, tá bom? Mas eu não vou sacar aqui, mas é só você clicar em Harvest que você consegue sacar os seus rendimentos. Vamos supor que você participa de várias, né? De várias farms diferentes, de é, block factors diferentes. Você vem em Home, em Home você pode fazer aqui o Harvest All. Mas lembrando que você paga uma taxa de cada farm que você está participando. Aqui, tá vendo? Entre parênteses, está o um número 1. Se eu tivesse participando de 10, estaria o número 10. Então, você vai pagar 10 taxas se você estiver participando de 10 você vai pagar uma taxa, você vai participar plano de uma, né? Então, eu recomendo que vocês não pulverizem o seu investimento. Se você tem pouco investido, tentem acumular em nas formas que você mais acha atrativa para você, né? Seja nos pares, porque quanto melhor os pares... É, melhores as moedas ali, mais chance de você obter lucro, né? Mais chance dela, dela se manter e não desvalorizar. Então eu recomendo que vocês não dividam muito o que você tem, porque senão você vai ficar pagando muita taxa de saque, tá? Então essa aqui é mais uma dica que eu deixo para vocês. Então agora eu vou mostrar para vocês como vocês desmontam o seu LP, né? Nós criamos ali, se eu clicar aqui em Harvest, vou até clicar, ó. Em harvest All, aqui ele vai aparecer uma transação só, é a mesma coisa que eu ir lá na farm e clicar no harvest só da minha farm porque só tem uma. Se eu tivesse várias, aqui apareceria várias transações. Eu vou pagar a taxa de rede só para vocês verem, tá? Vou clicar aqui em confirme. Eu tenho zero BBK na Wallet, tá? Vou confirmar aqui o meu saque, vou aguardar e vamos ver se aparece aqui os meus rendimentos em BBK. Eu aguardei acho que um minutinho e pronto confirmou. Como vocês podem ver aqui, ó, agora eu tenho 0,006 BBK Fai, né? Que foi os rendimentos que eu tinha nesse momento que eu estou gravando o vídeo, né? Como eu estou gravando o vídeo bem rápido, então acabou tendo poucos rendimentos. Não recomendo ficar sempre sacando por causa das taxas. Deixem acumular alguma coisa. Agora vamos desfazer o nosso LP, que essa é a maior dúvida das pessoas, né? Venho aqui em farms. Aqui eu tenho o um botão de mais, que é para colocar mais LP nessa farm. Para isso eu precisaria fazer mais LP, né? Trans, é, transformar minhas moedas em LP e depois colocar aqui, né? Mas eu quero tirar, eu quero desfazer. O que, que eu tenho que fazer? Clicar em menos. E lembrando, galera, o LP de uma farm é diferente da outra. Cada uma tem seu par, como vocês podem ver, A uma é WB... deixa eu mostrar aqui. Uma é BBKFi, e BNB, outra é BBKA e BUSD, WBK e BBK, -Fi. aí tem Cake e Doge, Dodge e BBK, tem um monte. Tá? Então, cada uma tem o seu LP, não confundam, beleza? Clico no menos para tirar, quero tirar tudo, tirar o máximo. Confirmar. Lembrando que quando você tira, né, ele tira também os rendimentos. Então, se você tinha algum rendimento ali pendente, e você tira aqui o seu LP, ele acaba sacando os rendimentos tudo numa transação só. Né? Então, se já é sua intenção tirar, é uma boa você é, utilizar aqui e fazer de uma vez só. Ao invés de sacar o rendimento e depois tirar o LP, você só tira o LP que já vai. Não é legal legal você ficar tirando o LP e colocando de novo, porque na maioria das vezes você paga taxa para isso, né? E às vezes você paga taxa de depósito, tá? Igual nessa, vai tirar o LP e vai colocar de novo, você vai perder 4%. Então, então é mais uma dica que eu deixo para vocês, não fiquem tirando e colocando seu LP, principalmente aí onde tem taxas de 4%, tá bom? Então aqui eu tirei o, o meu LP, ele apareceu agora e o botão de stake de novo. Não tem mais e menos, porque eu não tenho LP nenhum aqui. Como eu faço para desmontar esse LP? Eu tirei ele da farm e agora eu preciso desmontar. Eu clico em detalhes, clico novamente aqui nesse, nesse linkzinho que me envia para criar o LP, né? Só que agora eu não vou criar ele. Ele tá aqui embaixo, tá vendo? Ele tá avisando que tá aqui embaixo. Eu clico em voltar. Beleza? E pronto, ele apareceu aqui, tá? Se por alguma aventura ele não aparecer aqui Você pode vir aqui em importar isso E aqui você seleciona os tokens, tá? Se for necessário, você seleciona também com o contrato Que eu já vou explicar já já é, Você vai poder colocar o contrato dos tokens aqui Com qual você tinha LP, tá? Se eles não aparecerem aqui No meu caso apareceu aqui Eu clico aqui Eu não eu tinha 0.00 alguma coisa BBKFI. No momento eu tenho 0.008 BBKFI, Tinha 0.006 Quando eu tirei meu LP Veio mais uma fraçãozinha então, ó, eu vou agora sacar o máximo do meu líquido, né? Vou te desmanchar todo o meu LP, né? Então coloca aqui em máximo, aguarda aqui a, a liberação dos botões. Se for necessário, dá um F5 aí para atualizar, né? Coloca aqui que eu quero tirar o máximo. Clico mais uma vez em aprovar esse contrato, né? Para tirar. Então, algumas vezes, pouquíssimas vezes eu não preciso pagar taxa, né? Mas na maioria delas sim. Então aprovei ali. Agora eu vou clicar em remover. E pronto, ele vai falar que vai remover 5.05 BUSD e 45.21 BBKFI. Eu confirmo. Ele vai fazer essa remoção ali, vai desmanchar aquele LP que eu criei, beleza? Então clica aqui em confirmar. E pronto, ele vai começar aí, vai criar a transação na rede de desmanchar meu LP. Então como funciona? Quando eu vou participar da farm, eu crio o LP com duas moedas em saldos equilibrados em relação ao dólar, tá? Criei o LP, pego o LP e mando para farm. Vix aí na farm, beleza? Agora eu quero desmanchar tudo. Tiro da farm. E desmancho o LP. Aí sim eu vou ter minhas moedas liberadas. Eu posso até olhar aqui no MetaMask novamente e eu tenho aqui ó minhas BBKFYs. São BSD liberou também. BBKFY45. Então liberou as minhas moedas. Então é assim que você faz para desfazer o negócio tá. Mas lembrando que qualquer dúvida tem sempre os grupos na descrição. Então agora eu desfiz meu LP. Não tô mais participando da farm. Beleza? Já passei aqui no roteirinho né que é só desvincular, desmanchar o LP e os saldos vão ser liberados. Agora eu vou mostrar pra você como vocês fazem a pool, né? Pool é basicamente esse block factor, né? Cada plataforma tem um nome, tem umas que é block factor, outras dream house, outras sei lá stake, outras pools. Então, realmente, geralmente nessas né, plataformas possuem duas soluções, uma que é em pares, você trava pares de moedas, tá? E a outra solução é em moedas únicas. Essa é um pouco mais simples de lidar, tá? Mas pode ser que você tenha menos rendimento também. Então aqui ó, tem o cafai Como eu já tenho o Café, eu vou. Vou participar aqui. Dessa farm. Lembrando que alguma delas tem taxa. Né? WBNB tem taxa de 4%. Cake também tem taxa de 4%. Tá vendo? Tem várias. Alguma delas tem taxa e outras não. Que é o caso da Fi Como eu já tenho BBK-Fi, eu vou participar dessa farm, dessa pool aliás, né? Farm eu a gente considera aquelas que são feitas em pares com LP. E essa aqui eu não preciso de LP. Eu só aprovo o contrato. Eu já tenho o saldo na minha carteira. né Preciso aprovar o contrato a primeira vez. Como qualquer outra coisa que eu vá fazer nessas Aplicações, né? Aprovei o contrato já liberou o botão de stake e pronto. Coloco em máximo e confirmo. Ele vai pegar minhas BBK e vai me mandar para o stake. Então, pronto, confirmei de novo na blockchain. Paguei mais uma taxa de rede ali e ele já vai agora bloquear as minhas BBK dentro da pool de BBK tá? Do meu Block Factory. Então, pronto, ele já bloqueou aqui. Ó, tá vendo? Tem 45. Ponto .224, né? BBK Fine em Stake, não é LP. esse aqui é só uma moeda. Quando é em duas em pares na farm, eu preciso criar o LP e vincular o LP na farm. Para desfazer, desvinculo o LP na farm e desmancho o LP. Nesse caso aqui eu só coloco a moeda em stake e tiro de stake, é mais simples, tá? Por isso se reparar no no APR aqui, que é os rendimentos, né? É, geralmente pode ficar um pouco melhor, menor aliás, né? rende menos, porque é até mais simples e a galera prefere às vezes assim. Então, essa aqui você não tem é, o risco de impermanente loss, que eu também vou explicar mais para frente no vídeo. Vamos seguindo aqui. Então aqui, né, nós já passamos por essas etapas, né? Aprovar contrato, nós aprovamos, bloquear pool em moeda específica, que é cada moeda tem alguma pool, né? Cada uma tem o seu BBKFI tem a sua pool, wbbk tem a sua pool, que tem a sua pool, cada uma com o seu rendimento, cada uma com o seu depósito fee, né? Inclusive essa daqui não tem e é basicamente assim que funciona ah, explicar recompensação em BBKFI. Eu já falei que todos os rendimentos da plataforma vêm no token BBKFI, tá? Uh, sistema de Compound é basicamente reinvestimento, então o meu já está ativo, tá? Eu acabei de reativar aqui no decorrer do vídeo. Você clica em assinar, ele vai ativar o Compound. O que, que isso faz? Toda vez que tiver rendimentos, ele vai pegar e vai reinvestir esses rendimentos. Resumindo, rendeu, reinvestiu, rendeu, reinvestiu, rendeu, reinvestiu. Isso traz um pouco mais de praticidade aí para você que quer fazer um juro sobre juros, tá? Então, toda vez que eu tiver saldo de rendimento, ele vai reinvestir ali clicando no Compound. Desfazer Pou é só clicar aqui no menos. Máximo e confirmar e você vai liberar as suas moedas, tá vendo? Pede mais uma transação no Metamask e pronto. Então, quando eu coloquei ela em stake, né? Ela travou minhas moedas e quando eu tirei do stake, ele libera as minhas moedas. No período que ela ficou travada, eu recebi rendimentos. Tá, eu recebi algum rendimento ali naquele período. Então é basicamente assim que funciona essa parte da pool. Qual a diferença básica de Pow e Farm? Farm, você cria liquidez naquele par, tá? Por isso que geralmente os rendimentos são maiores. você cria, O que, que quer dizer? Que você vai emprestar o seu saldo para que as moedas sejam negociadas, né? Por isso que essas plataformas têm um sistema de troca, de swap e não de ordem, né? Essas corretoras não têm ordens lá. Então você cede as suas moedas para a plataforma utilizar ali para fazer essas trocas, né? você acaba se expondo ao risco de impermanente loss, que eu já vou explicar, e em, em contrapartida né? você tem rendimentos. Então geralmente os rendimentos da farm né, é um pouco maior porque também você está exposto a um risco, aqui no caso da pool, né, no caso desse stake, você não se expõe a quase risco nenhum. Ah, não, até agora não entendi se existe algum risco mesmo, porque os contratos estão sendo auditados e tudo mais. Então você se expõe ao valor do ativo. Se o, o ativo que você se expõe despencar, você perde valor, se subir, você ganha mais, né? Então é basicamente isso. Aqui é menos risco, mais simples porém os rendimentos muitas vezes são menores, tá? E lá é um pouco mais de risco, porém os rendimentos muitas vezes são maiores em contrapartida você também ajuda na liquidez do ativo, tá? Agora eu vou explicar para vocês basicamente o risco de impermanente loss, né? O perco impermanente. Quando você coloca as moedas no LP, lembra que eu falei para vocês que você coloca ela em, no mesmo valor, né? Se é 5 dólares de uma, é 5 dólares da outra. Quando acontece que uma moeda sobe de valor e a outra desce ou sei lá, um como é stablecoin, não mexe muito, mas a Outra moeda ela oscila de preço. Quanto mais oscilação tem na moeda, pior para você em relação ao hold. Tá, porque mesmo se a moeda despencar, você vai perder tanto no hold quanto no LP. Vai perder igual no LP, você perde uma fraçãozinha a mais. Tá, porém, quando você tá no hold, você não tem rendimentos de farm. Quando você tá na farm, você tem rendimentos de farm. Tá, mas o co como funciona essa troca? Basicamente, você colocou aqui, sei lá, BUSD e BBK -Fi. vamos supor que a BBK ela tenha subido de valor o que, que vai acontecer? Aqui tem dois saldos as pessoas vão comprando do saldo da BBK FAI e vão pagando o que? Em BUSD então a balança ela faz assim, ó sobe o BUSD e cai um pouquinho a BBKFI, entendeu? Quando a BBKFI ela perde valor, ou seja, as pessoas estão vendendo ela, a sua balança ela faz o inverso, ela sobe o saldo de BBKFI e desce o de, B, de, de BUSD, né? Então isso funciona em qualquer par que esteja disponível, né? Sempre essa ideia de uma balança, acho que é a maneira mais fácil de explicar o impermanent loss, porque acaba trocando um saldo pelo outro, né? E na prática você sempre perde um pouquinho mais do que você perderia no hold, porém no hold você não tem direito a rendimentos de farms, né? Então, na farm você se expõe a esse risco. Então é sempre bom você escolher ativos que você confia. Se você subir, ah, Vinícius, se o ativo subir de valor, eu não vou ganhar. Vai ganhar, você vai ganhar com a valorização do ativo, sim. Só que você também vai ganhar um pouco menos em relação ao hold. Só que ainda você está ganhando as, a, o rendimento das farms, né? Essa que é a parte interessante, mas é legal que vocês entendam um pouco melhor o risco, tá? Porque muitas pessoas entram sem saber de nada, mas é basicamente esse o risco. Quanto mais discrepância de valor, desde a época que você colocou, né? É, mais prejuízo você toma em relação a se você fizesse hold daquele ativo. Não significa que você está tomando prejuízo porque você está tendo rendimento de farm, né? Tudo isso vai ter que fazer as contas no final, mas eu acredito que, em regra, se você tem o farm rendendo razoavelmente bem, dificilmente você tem prejuízos com isso, tá bom? Então é basicamente assim que funciona o impermanente loss: é perca impermanente. Por quê? Porque se o valor do ativo voltar ao mesmo valor da época que você investiu, que você criou o seu LP, você não tem perca nenhuma. Né? Então é por isso que se chama perca impermanente, porque ela pode ser desfeita se o ativo voltar para o mesmo valor que ele estava na época que você entrou. Sistema de queimas da BBK e WBBK. Para isso, eu vou abrir aqui a parte de DOCS, né? vou abrir aqui em informações DOCS. Aqui nós temos, deixa eu fechar algumas janelas aqui. Nós temos algumas informações, tá? Sistema de queima. Então é, todas aquelas 4% de taxas são utilizados para alguma coisa na plataforma, né? Vou pegar aqui ó, é, mecanismo de queima. Basicamente, é, você tem 4% de taxa em diversas farms e diversas pools, né? E o que acontece com aquelas taxas? 80% daquelas taxas são destinadas a comprar BBKFi e queimar, né? Porque todo dia são enviadas BBK-Fis de rendimento, né? Então precisa sim de um mecanismo de queima da BBK-Fi para ela manter o seu valor. Então todo mundo que deposita lá vai pagar uma, naquelas farms que tem taxas, né? Vai pagar aquela taxa. É, 80% daquela taxa vai ser comprado BBK e vai ser queimado vai ser destruído para que tenha uma, uh, um controle de inflação no projeto, tá? Então aqui também é, 10% acabam sendo queimados em WBBK, então isso também é bem legal porque acaba ajudando o projeto como um todo. né? Então, 80% das taxas, se deu 100 dólares de taxa, 80 dólares vão ser comprados ali, BBK -Fi e destruídos. 10 dólares vão ser comprados WBBK e destruídos. né? E 10%, né, os outros 10 dólares, vai ser é, de investimento em desenvolvimento, em aplicações e tudo mais para a plataforma. Progredir, né? Para a plataforma ter aí um, um melhor ecossistema e evoluir e trazer novas ferramentas, inclusive nós vimos algumas ali que estão previstas já no Roadmap. Já expliquei aqui a, a questão de queima, né? Do token BBK do WBBK. Vou voltar aqui no site, né? Na plataforma BitBox Finance. Vamos explicar um pouquinho o APR, tá? O APR é basicamente o rendimento. Bruto, vamos dizer assim, né? Sem considerar o reinvestimento. Então a PR ali está constando que rende 134% ao ano sem o copo sem o reinvestimento. Com o reinvestimento, pode subir aí, né? Chega o APY até 284% ao ano. Então o APY é como se considerar uma renda em é, juros compostos, tá? Reinvestimentos. Inclusive, aqui ele aparece um avisozinho, tá? Explicando. Ó. Os cálculos são baseados nas taxas atuais combinando com uma vez por dia as taxas e fornecidas apenas para sua conveniência, enfim, não é, não é nada garantido. Mas o que isso quer dizer? O APR é o ganho bruto, né? Aqui você tem o ganho bruto 99,9% ao ano, né? Dividir isso todos os meses é mais ou menos quanto você vai conseguir por mês. Agora, se você ficar reinvestindo, o seu rendimento se torna maior, né? E você considera o, algo próximo aqui do APY, né? Se você conseguir investir todos os dias. Então, no caso de 99,9%, subiria para 171%. Então, a questão do reinvestimento dos juros sobre juros, né? Aumenta muito os lucros desde que você esteja no ativo, que mantenha também um, um preço razoável. E ali. E mesmo que o ativo caia, se ele subiu, se você teve um, uma quantidade de ativos gerados novos para você, às vezes supre essa queda do ativo. Então, vamos supor que a moeda caiu 10%, mas você conseguiu uns 20%, 30% a mais de moeda, né? Então, no final você ainda sai no lucro, né? Então essa é basicamente a diferença. né? O APR seria o rendimento bruto anual sem contar o investimento, e o APY seria ali. O contando que você reinvista ali periodicamente e tudo mais, mas não é nada garantido, é algo próximo, tá? Então eu sempre considero mais o APR, porque nem sempre eu vou reinvestir naquele projeto, eu vou reinvestir em outro, ou eu vou reinvestir em outra farm, mas é sempre bom vocês entenderem a diferença básica disso aí, o APR é bruto, e o APY é considerando o investimento, no caso aqui, reinvestimento todos os dias, tá? Por isso que se torna um, um, se torna um ROI bem mais atraente, quando você clica na calculadorinha Então basicamente aqui, né? É, é, acho que eu passei por todos os temas, a gente falou um pouquinho sobre tudo, o vídeo ficou bem cumprido, mas eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenha agregado de alguma forma para vocês, espero que não tenha ficado nenhuma dúvida. Se ficou, tem o um grupo aí da BBK Finance na Bitblocks Finance na descrição para vocês participarem, tirarem a dúvida com os desenvolvedores, tirarem as dúvidas com outros players, né, outros usuários da plataforma. Vocês podem também conhecer um pouco mais sobre a BBK, ela também tem um sistema de rendimentos chamado Masternodes, né, que eu eu gostava muito hoje. Eu já não tô tão posicionado em Masternode assim, mas ainda tem alguns Masternodes rodando de algumas moedas. Então também é interessante vocês conhecerem o restante do projeto, todo o ecossistema e algumas outras ferramentas como o BBKP e tudo mais. Tá lembrando todos os links na descrição. Se você ficou até o final do vídeo, eu acredito que pouquíssimas pessoas tenham ficado, né? Coloque aí nos comentários. Fiquei até o final do vídeo. Vi todo o conteúdo. Se você gostou ou não gostou do conteúdo, tá? Desculpa que o vídeo ficou muito comprido, mas já vou encerrando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Não se Deixar um like, comentar aí embaixo o que você achou do vídeo Se você ficou até o final E também ativar o sininho para não perder os próximos conteúdos aqui no canal Galera, eu vou ficando por aqui Mas eu te vejo no próximo vídeo, hein Até a próxima, tchau, tchau